pessoal, tudo bem com vocês? Hoje iniciando mais um vídeo aqui para o canal e hoje vou estar mostrando para vocês o nosso Natal aqui. E eu quero dizer para vocês um Feliz Natal a todos os nossos inscritos aqui. Muito obrigada a quem está chegando e está se inscrevendo aqui no canal. Muito obrigada a todos vocês. E hoje o vídeo vai ser o nosso primeiro Natal aqui na casa própria. Eu vou estar mostrando para vocês o que a gente vai estar fazendo aqui. Tá, então já deixa aquele like, se inscreva no canal que não é inscrito e bora pro vídeo. De carne a gente vai fazer essas aqui. Vamos fazer bem pouca para não sobrar. E se sobrar, a gente vai estar fazendo um carreteiro amanhã, né? Para não ir fora. Vamos fazer bem pouquinha mesmo para não estar desperdiçando, porque a gente não gosta, né, de desperdiçar comida. Então vai ser só isso daqui mesmo pro nosso Natal. Então, hoje a gente está assando uma carne aqui em casa, graças a Deus. E hoje é o nosso primeiro Natal na nossa casa própria, né? Que antes a gente morava de aluguel. Então, por mais que seja algo simples para nós, é algo tipo enorme, sim, porque a gente conquistou a nossa casa própria. A gente achou que a gente não ia conseguir, que nós não iria dar certo. E graças a Deus a gente conseguiu. A gente tem a nossa família, tem o Ravi, tem a nossa casa própria. Então, para nós é algo vitorioso. Então, para nós é algo Muito bom, né? muito bom. Não tem explicação assim, porque a gente conseguiu as nossas coisas. Às vezes a gente passa um pouco de Perrengue. perrengue, de necessidade, sim, mas a gente tenta sempre melhorar aos pouquinhos. Mas isso aí eu acho que qualquer pessoa, qualquer família passa, né? Mas graças a Deus, hoje em dia a gente não precisa pagar o aluguel. Então, a coisa para nós é gratificante essa parte, assim, de ter a nossa casa, as nossas coisas. Então, para nós é só alegria. Pessoal, o tempo tá bem pra chuva aqui. Tá trovejando bem longe, né? Acho que pra lá tá chovendo. Tá bem escuro. Mas. E tá ventando bastante também. Tá bem estranho o tempo. Mas a carne já tá quase assada já. Essa daqui já tá quase assada. Acho que já tá, na verdade. Com farofinha e ela tem temperinho dentro. Deixa eu tentar focar para vocês. Nosso almoço de Natal ficou assim: carne assada, maionese, arroz, refri e de sobremesa bolo pudim.